Papa João 23. Versão Marshmallow São Paulo. Praça São Pedro, 2 de junho de 1963. Temos que aceitar o destino, meu filho. Mas ele ainda está tão lúcido, Tim. O senhor o está chamando. Ele está lúcido demais. Sua santidade está com sede. Eles ainda estão lá. Oh, sim, sua santidade. Eles ainda estão lá. E muitos mais vão vir. Muitos mais. Eles estão rezando. A praça está cheia de pessoas. O pai deles está morrendo. Eu os amo. Eles me amam. Dizem que estão vindo pessoas de todo mundo. Católicos e não fiéis, igualmente. Ninguém é excluído do amor. Ou compaixão. Ninguém.
Matia. Como ele está? Eles dizem que as suas condições só estão piorando. Foi encontrada uma infecção e acabei de ouvir que ele tem uma úlcera perfurada, mas isso não o impediu de expressar qual é o sucessor de sua preferência, o cardeal Longfim. Por favor, eu só estou preocupado com o Ângelo. Eu preciso vê-lo. É mais provável que receba nós, cardeais. Ele vai nos chamar, mas talvez para os últimos sacramentos. Posso te dar uma carona para algum lugar, Eminência? Não. Meu querido Ângelo, rezo para que o destino conceda-me o privilégio de ficar ao seu lado pela última vez. Mas eu não tenho certeza do que vai acontecer. É por isso que estou escrevendo para você. Eu não posso continuar vivendo sem pedir o seu perdão por todos os transtornos que lhe causei. Permita-me ser iluminado pelo seu sorriso mais uma vez. Que horas são? Não. Tio Zavério, as crianças são muito pequenas. É hora de ir à missa. Temos um longo caminho pela frente. O senhor está esperando por nós. Vamos lá, tio, depressa. Pater nostro qui es in celis, santificato nomen tuo. O que que ele está falando, hein, tio? É latim. E o senhor entende? É claro, o pão nosso de cada dia nos dai hoje. E perdoe as nossas ofensas. E nos proíba as nossas ofensas. Como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E nós perdoamos aqueles que nos ofenderam. E não nos deixeis cair em tentação. Em tentação não nos deixes cair. Mas livrai-nos de todo o mal. Amém. E nos liberte. Amém. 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 Vai ter que fazer melhor que isso. Muito melhor, tio. Escute, Ângelo. Trabalhar nos campos é difícil, mas isso você conhece bem. Está indo embora. Tudo e todos serão estranhos para você. E você não vai ter ninguém para te ajudar. Você tem certeza do que você quer? Papai, eu quero ser um padre. É isso que eu tô pedindo. Lá na frente, além da floresta, está Selena. A partir dali, você terá de ir sozinho. Vá. Papai, eu não sei quando eu devo usar os sapatos. Na escola. E dimitte nobis debita nostra. Sicut et nos dimittimus. Ângelo. Matia. Nós nos conhecemos num seminário. E, Ângelo, esta foi com certeza a melhor época da minha vida. A sua amizade era como uma preciosa dádiva.
Nicola também compartilhou desses momentos. Foi ele que bateu esta porta. Você sabe ou não sabe usar esta coisa, Nicola? Sim, sim. Só um minuto. Tem alguma coisa... Você sabe ou não sabe usar esta coisa, Nicola? É só apertar o botão. Mas estão de cabeça para baixo, Matia. É assim que funciona. Apenas tire a foto. Está bem. O Nicola só sabe lidar com livros. É. Sorriam, lá vai. Pronto. Isso. Oh. Roncalli, eu gostaria que você traduzisse isso para o hebreu. Obrigado. Baruch ata Adonai, Eloenu melech haolam, asher kideshanu be mitzvotav vetzivanu, la asok bedivre Torah. Você está um pouco distraído, Catalia. E devido à sua descendência judaica, pensei que você acharia o hebreu muito pertinente. Sinto muito, monsenhor. Tem razão. Vou aceitar isso como desculpas. Junto com o panfleto que você está lendo. Obrigado. Certamente, monsenhor. Mas não é um panfleto. É um boletim publicado pelo movimento modernista. Então é isso que você lê, hein? Sim. Heresia não faz parte do currículo. Novos ares na igreja é heresia? Que autores podemos ler? Kant, que também foi proibido, é um herege? A verdade é que a igreja prefere nos manter na idade das trevas. Não é, monsenhor? O que nós preferimos nesse momento, senhor Catânia, é que o senhor saia desta sala de aula. O Nicola é tão arrogante e presunçoso. Ele não sabe o significado da palavra humildade. Ah, ele retruca os professores. Mas talvez as coisas que ele diz sejam verdades. Por que certas ideias não podem estar abertas à discussão? Porque devemos fazer uma escolha. Você sabe o que eles dizem. Leiam pouco, mas leiam bem. O Nicola lute mais. O espanto é filho da ignorância. Costumava dizer o padre da minha paróquia. O perigo não é o Nicola, é a repressão de novas ideias. Você está sempre defendendo o Nicola. Talvez porque ele seja do campo, como o padre da sua paróquia. O padre Rebuzini me ensinou a tratar a todos com muito respeito. Sejam eles da cidade ou do campo, como eu. Eu não quis ofender você. Não, tudo bem. Sancte Johannes Baptista, ora pro nobis. Sancte Andrea, ora pro nobis. Sancte Johanne, ora pro nobis. Sancte Stefano, ora pro nobis. Pax Domini sic semper tecum. Amen. Você conseguiu, hoje. Você é um padre agora. Sim. Venha, Ângelo. Quero apresentar você. Sim. Padre Roncalli, este é o cardeal Goffredo. Oh, já nos conhecemos. E sim, o monsenhor Radini Tedeschi. É muito bom conhecê-lo. Houve coisas impressionantes a seu respeito. Ah. Talvez um dia teremos a chance de viajar juntos para o mesmo destino. Ah, isso seria uma honra, monsenhor. Com licença. Obrigado. Dom Stefano. Sua eminência. Parabéns, padre Roncalli. Então você vem. É claro que sim. Eu estive aqui o tempo todo. Estou muito feliz por você. Muito obrigado, Matia. Acabei de conversar com meu tio Goffredo. Ele disse que pode encontrar um bom trabalho para você aqui em Roma. Com a cúria. Então, em um ano depois que eu for ordenado, vou vir para cá também. Obrigado, Matia, mas eu prefiro voltar para casa. Por quê?
Todos os trabalhos importantes estão aqui. Com a sua inteligência e a sua educação. Os trabalhos importantes estão perto das pessoas que amamos. Eu quero voltar para eles, meu tio. Foram eles que me ensinaram as palavras de Deus. Sotto il Monte, 1904. Eu disse que voltaria, não disse? Sim, sim. Ah, papai. Adeus, velho. Hoc stenin corpus mio. Nada pode ser comparado a estes preciosos momentos antes da missa, quando você começa a função. Preparate-se, missa. Quando você é o escolhido de Deus entre os homens. Agora você também foi ordenado, Matia. Assim você saberá qual é a emoção. Você não respondeu nenhuma das minhas cartas. Deve ser a cúria romana que o mantém tão ocupado. Eu também tenho estado ocupado. Fui indicado como secretário para o Monsenhor Radini Tedeschi. Lembra-se? Nós o conhecemos no dia em que eu fui ordenado. Ele é agora bispo de Berga. Nós viajamos para a Suíça, para Lourdes e até para a Palestina. Ele é o emblema do meu início de sacerdócio, um verdadeiro professor de vida. O mundo muda e nós devemos manter a paz com ele, porque cada transformação carrega a vontade de Deus. Onde está a Maria? Logo aí atrás. Ângela, o que você está fazendo aqui? Eu estava na composição e ouvi sobre a confusão na fábrica. O Marieto disse para o chefe que não éramos animais e o colocaram na rua. O despediram porque ele é o líder da União Católica. Deveria escrever isso no seu Sim. jornal. Eles vêm vindo e o padre Roncalli vem marchando junto. Já chega agora. Acalmem-se. Acalmem-se, por favor. Acalmem-se. Ah, o nosso jovem Padre Ângelo. Diga a estas boas pessoas que não adianta não trabalharem, nem mesmo que o seu evangelho sagrado aprove esta maldita greve. Mas ele aprova os direitos dos homens. Você é mais um agitador do que um padre. O senhor Padre Ângelo é apenas um clérigo insignificante que veio aqui apoiar a greve. Tudo isso é sua própria iniciativa, não é? Estou curioso em saber o que o seu bispo, Radini Tedeschi, tem a dizer sobre este ato deplorável. O trabalho não deveria ser uma guerra com mortos e feridos. O trabalho, que é sagrado para o Senhor, deveria ser baseado no respeito pelo indivíduo. Os trabalhadores em greve não podem voltar para a fábrica. Desculpem. A missa ainda não terminou. Quem escreveu este artigo sobre a greve? Não está assinado, tio Goffredo. Não deveria ser difícil para você reconhecer o trabalho de um bom amigo. Eu não entendo. Não, bobagem, você entende perfeitamente bem. Aquele artigo foi editado por Angelo Roncalli, o secretário do bispo. O quê? É também ele que sempre estava seguindo Nicola Catania. Nós só fazíamos algumas caminhadas juntos? Nós. Eu pensava que era apenas Roncalli que ia a certos encontros secretos com ele. Não, Ângelo não acreditava nas teorias modernistas. Então Catania foi mandado para um outro seminário depois de apenas Matias, 3 meses. Tudo isso só serve para manipular as mentes mais fracas. Meu rapaz, a colaboração de Roncalli com Radini Tedeschi, que simpatiza com estas teorias, me forçou a trazer este incidente à atenção de Sua Santidade Pio X
e pedir que Roncalli venha a Roma para esclarecer o assunto. Posso pelo menos avisar? Se quer manter o emprego que arranjei para você, é melhor ficar longe dele. Eu esperava ver Mattia enquanto estivesse em Roma, mas me disseram que ele está no exterior. Nem eu tenho visto ele, desde que fui suspenso pela universidade. Você sabe que me expulsaram, não é? Sim. São tempos difíceis para pessoas que querem expressar suas opiniões livremente. Eu sei. Mas nós vamos ser ouvidos. Quem sabe se isso um dia será possível. Anjo, é melhor que não o vejam comigo no Vaticano. É mesmo? Que o bom Deus nos ajude. E nós soubemos que você formou classes femininas. Sim, eu também ensino as mulheres, é claro. Assim como ouço suas confissões e lhes dou a comunhão. Eu não entendo por que isso seja causa de consternação. Isso não é causa de consternação. Eu só queria que você confirmasse que não existe motivo para preocupação com certos artigos seus que aparecem concordar com teorias modernistas. Eu suspeito que não seja só eu que vocês estejam procurando, Sua Eminência. Ninguém está procurando ninguém, Roncalli. Queremos entender o que está acontecendo em Bérgamo. Em Bérgamo existe um bispo que escuta o seu rebanho. E se é nele que vocês desacreditam, tenho certeza que eu vou estar ao lado dele. Enquanto o Senhor bom Deus me conceder a vida. Sei que eles o pressionaram para ir para o exterior muito mais do que eu poderia ter imaginado. 10 anos na Bulgária como nosso delegado apostólico. Quem, mais além de você, com sua paciência e prudência, poderia ter encontrado equilíbrio com os cristãos ortodoxos que acabaram fazendo com que você dedicasse sua vida à união entre as religiões? Então surgiu uma tarefa ainda mais desafiadora, delegado apostólico na Grécia e Turquia. A guerra estava iniciando. Então você escreveu Transformando o Mundo em um Cemitério. Se o dever dos padres em tais circunstâncias é aquele de ajudar os oprimidos e perseguidos, você cumpriu esse dever incansavelmente. Às vezes, arriscando a sua própria segurança. Tenho as suas cartas de Istambul, alarmantes de fato. Istambul, 1944. São Paulo, temos que comprar remédios para os refugiados. Temos algum dinheiro? Bem, se é isso que o senhor está querendo... Isso é tudo? Ah, eu posso tirar alguns dentes, eu tenho 2 de ouro. Ah, não. E além disso, teríamos que pagar o dentista? Esta é a correspondência de hoje. E esta é a correspondência dos refugiados que precisamos mandar para a Itália, Romênia e França. Acho que estou me tornando um carteiro. O meu problema é fazer promessas demais. O grande problema é que o senhor procura mantê-las. Se não recebermos o apoio financeiro da Santa Sé, não vou poder mais fazer isso. Isso acabou de chegar. Dom Carlo, devia ter me dito. Ah, sim, desculpe, mas havia uma família armênia de 6 pessoas procurando um lugar para ficar. Disse a eles que não estamos aceitando mais refugiados? Ah, bem, eu disse a eles para atentarem as freiras salesianas. Ah, ótimo. Talvez ainda tenha um quarto. Ah, o David está lá fora e quer ver o senhor. David?
É, eu esqueci. Dom Carlo. Os alemães prenderam um barco romeno, Tiare, que originalmente ia para Haifa. E parece que eles estão planejando mandá-lo para a Alemanha. Qual é o carregamento? Detritos de ferro. Por que os alemães se interessariam por detritos de ferro? O Rabino ficou pensando a mesma coisa. Você pode cuidar disso? Sim, eu dei o dinheiro para o marinheiro curdo que vai nos deixar entrar a bordo, mas nós temos que ter muito cuidado. E se ele não aparecer? Não se preocupe, ele virá. Eu só paguei a metade para ele. Agora estamos virando criminosos. Lá está ele. Vamos, vamos. São todos crianças. Quantas são? São 600. Oh, Deus do céu. Eu tenho que falar com elas. Não, não, espere. Espere. Vão embora. Para trás, para trás. Espere, espere. Vocês não podem sair. Para trás, fiquem quietos. Sua Excelência. Monsenhor Roncalli. Embaixador. É tão raro vê-lo em uma recepção. Estou realmente honrado. O meu espírito de sacrifício me permite, de vez em quando, suportar a companhia de coronéis alemães. A sua presença aqui, devo dizer, faz isso ser mais tolerável, senhor embaixador. Ah, obrigado. Muito obrigado. Ah, coronel. Excelência. Eu estava na missa no domingo e gostaria de cumprimentá-lo pelo seu progresso com a língua turca, mas tenho que admitir, eu prefiro ouvir a missa celebrada inteiramente em latim. Eu também, coronel. As nossas línguas têm a mesma raiz latina. Mas para levar em consideração os nossos anfitriões turcos, eu gosto de dizer pelo menos o evangelho em turco. Ah, embaixador von Papen. Ótimo. Estou tão feliz que tenha vindo. Eu não sabia que ele viria, embaixador. Se o senhor soubesse, não teria vindo. É, como um homem de Deus, aceito a vontade do senhor. Com licença. Uhum. É uma honra recebê-lo. Obrigado pelo seu gentil convite. O senhor é muito bem-vindo. Por favor, sinta-se em casa, embaixador. Madame? O prazer é meu. Aquela citação sobre vinhos é do livro que o senhor emprestou ao Leopardi. É aquele que eu não devolvi ainda. É por isso que o senhor está me procurando? O senhor sabe muito bem por que eu o estou procurando. Os seus homens me seguem por todos os lados. Aquele barco romeno que deve ir para Haifa. Impossível. Eu tenho ordens de Berlim. O navio está para partir depois de amanhã. Para onde? Destino desconhecido. Auschwitz, Treblinka. É para lá que vão todos eles. Quantos barcos afundaram assim que entraram em mar aberto? Por favor, ajude-me. Não posso crer. Isso é verdade. É uma maneira de salvar a sua própria alma. E desta vez é perigoso e o senhor tem medo de olhar longe demais, hein? Sabe o que eles dizem?
que somos como ladrões que fingem brigar durante o dia e se juntam para roubar à noite. Não, senhor. Nós tentamos salvar vidas. Tem 600 crianças naquele navio, todas desesperadas, tentando encontrar suas mães. Onde elas serão encontradas? Num monte de cinzas, num forno de algum... Por favor, pare. Estamos sendo observados. Venha e desfrute da companhia do embaixador. O vinho me fez pensar que poderia suportar a companhia dele. Foi um filme muito bom. Eu me lembro que meu marido e eu fomos ao festival... Desculpe, senhora von Papen. Eu poderia falar com a senhora em particular, por favor? Claro, padre. Com licença, por favor. Eu posso... lhe dar isso? Pegue-o. Não é pesado. Eu não entendo. O que é isso? Pertencia a um garotinho judeu. Eu gostaria de devolver a ele, mas acho que ele não vai precisar mais. Eu sinto muito. Se o navio não pode ir para a Palestina, então vamos tirar as crianças do navio. Mas isso é impossível. David, eu mandei um telegrama para Santa Sé. Eu pedi alguns passes de conduta segura em branco. Vamos colocar os nomes das crianças nesses passes e tirá-las do navio. Já fizemos isso antes. Mas são 600 pessoas, Sua Excelência. O navio parte esta noite, Padre Ângelo. É por isso que não temos tempo a perder. Agora, olhe, o senhor tem que nos ajudar, Rabino. Quando os passes chegarem, vamos precisar de certificados de imigração judeus que tenham o nome de cada criança que está naquele navio. Acha que pode conseguir isso? Eu não sei. Eu precisaria entrar em contato com os irmãos na Romênia. Eu estou com eles. Os irmãos de Bucareste conseguiram um milagre. Graças a Deus. Os irmãos de Bucareste. Sua Excelência, existem alguns problemas com a Romênia. Finalmente. Roma está advertindo para termos muito cuidado, ótimo, Excelência. Ótimo. Ótimo. Berlim gostaria que a carga chegasse na Alemanha assim que fosse possível. Por quê? Estão com algum problema? Naturalmente, são os protestos de sempre da agência judaica... Anria. E aquele padre católico. Eu tenho a impressão de que ele está tentando fazer alguma coisa. E sabe, na noite passada, ele estava na recepção na embaixada italiana. O bispo Roncalli, os nossos oficiais o conhecem muito bem. Ele está longe de ser um obstáculo. Mas só para ficarmos seguros, decidimos antecipar a partida do navio. Está tudo quieto? Parece que sim. Padre Ângelo! Ele disse que o navio está partindo em uma hora. Como assim uma hora? Deveria partir em duas. Quantos nós temos? Uns 300. Temos 320. Temos que tentar pagar por aqueles que estão sem passe. Por favor, pare. Pare, por favor. A Santa Sé está
Eles estão sob proteção, todos os que estão a bordo do navio. Aqui estão os passes de conduta segura. Desculpe, senhor, eu venho às minhas ordens. Meus homens estão se preparando para partir. Não, não, o senhor não entende. O Santo Padre vai cuidar deles. Todos os que estão a bordo devem ser desembarcados. Padre, o senhor não está entendendo. Temos ordens para partir imediatamente. Capitão, um momento, por favor. Nós temos dinheiro. Então, eu tenho que falar com o senhor. E o senhor, padre, não saia daqui. Nós recebemos uma ordem para retardar a partida por causa de uma inspeção sanitária que vai acontecer amanhã de manhã. Coisa de rotina, só isso, entendeu? Obrigado. Bem, a nossa partida foi adiada até amanhã. Graças. Ordens da embaixada alemã para inspeção sanitária de rotina. Ah. Obrigado. Sua Excelência. Viemos devolver isso ao senhor. Pensamos que o menino precisaria dele para correr pelas ruas de Haifa. Obrigado. Von Papen, Excelência. Shhh. Nós lutamos de dia. Assim podemos roubar juntos à noite. Eu sei o que isso pode custar ao senhor. Poderia. Mas o que vale a vida de um velho comparada com a vida de uma criança? 600 delas. Vocês estão livres, todos vocês, nós conseguimos! Em 1945, Franz von Papen, junto com Rosenberg, Bormann, Krupp e von Bohlen, foram acusados de crimes de guerra pelo Tribunal Militar Internacional em Nuremberg. Mas, graças ao seu testemunho, o embaixador foi perdoado. Ele o abraçou quando chegou a Paris, onde, naquele mesmo ano, Pio XII indicou você como núncio apostólico naquela grande cidade. Veneza, 1957. Idoso, mas ainda indispensável e lúcido, foi nomeado patriarca de Veneza. Você estava convencido de que este era o seu último império? Está ventando demais, Eminência. Não, é Veneza. Oh, eu vou pegar para o senhor. Roma, 1957. Matia. Eu o conheço? Sou eu, Nicola. Você não me reconhece? Nicola. Já faz muito tempo, eu sei. Muita coisa mudou, mas... Eu sei que você não é mais padre. Uma mudança bastante drástica. Aquilo com certeza não foi ideia minha. Minha vida acabou. Todas as portas foram fechadas na minha cara. Não tenho trabalho. Precisa de dinheiro? Não. Eu preciso falar com o Ângelo. Não estou conseguindo entrar em contato com ele.
Você deve vê-lo de tempos em tempos. Poderia dar uma carta a ele? Tem um endereço para a resposta no envelope. Faria isso por mim? Por favor, daria essa carta a ele? Sim. Agora eu tenho que ir. Tenho que ir. Matia, você tem que ser paciente. Eu não ando mais tão rápido. Mas você... Você, ao contrário, parece mais ágil do que nunca. As aparências enganam. Eu ainda não o cumprimentei pelo seu patriarcado. Ah, que é isso? Você sabe muito bem. É uma prisão. Uma prisão que eu gostaria de experimentar. No entanto, Ângelo, me parece que você tem muita liberdade aqui em Veneza. Se isso fosse verdade, o Papa Pio XII não teria te mandado para me repreender, não é? Vamos. Bem, quanto à sua simpatia com os socialistas, eles realizaram seu congresso aqui em Veneza. E você praticamente deu a eles sua bênção. Algumas vezes. A tolerância chega mais longe do que o chicote. E eu sou inequívoco em minha opinião de que a sociedade deve ser construída segundo os ensinamentos do Evangelho. Sim, mas se o comunismo prosperar, será inevitavelmente um prejuízo para a religião. É precisamente por isso que é necessário encorajar um diálogo. Você pode ser religioso sem nunca pronunciar o nome de Deus se você agir pelo bem da humanidade. Você é louco, Ângelo. Você passou tempo demais com seu amigo Montini. Ah. Você sabe o que o Santo Padre pensa dele? Provavelmente o mesmo que ele pensa de mim. Você está com Cristo ou com seus inimigos? Com licença, Sua Eminência, mas Cristo nunca falou de inimigos. Sim. Essas são as palavras dos homens, Matia. Como excomunhão. Pobre Nicola. Ele está proibido até mesmo de pisar numa igreja. Pode imaginar como ele se sente. Tem visto ele? Não. Hoje, quinta-feira, 9 de outubro de 1958, a sua santidade, Pio XII, faleceu ao amanhecer em sua residência em Castel Gandolfo. 2 dias de angustiante incerteza antes de seu falecimento, uma preocupada multidão cercou a Vila Papal em vigília sagrada. O mundo todo está no altar do cristianismo, chorando por seu pai espiritual. O cardinal Tisser, o atual diácono, veio para assumir temporariamente a autoridade da igreja. O conforto da fé foi manifestado pelos cardeais. Pio XII foi um líder entre os homens, o vicário de Cristo, mesmo em seus deveres santos. Mas a hora de sua viagem temporal chegou. Roma inteira espera pelo... Roncalli, o patriarca de Veneza, Vaticano. Não é exatamente a escolha ideal, mas devemos aceitar a probabilidade da sua candidatura. Eu vejo a candidatura dele como sendo contrária aos verdadeiros interesses da igreja. Sabemos que cardeais ele está atraindo. Aqueles que trariam mudança. Sim, embora ele tenha sido sempre devoto e respeitoso com as tradições... E também tenha demonstrado um grande talento para a diplomacia. Pio XII reconheceu isso claramente, indicando ele como seu núncio na França. Ele tem muitos méritos. E não podemos esquecer, é claro, que ele também possui uma idade avançada e sua saúde é fraca. Em outras palavras, estamos falando de um pontificado breve. Bem, seria uma transição... durante a qual poderíamos decidir por um candidato que respondesse aos nossos princípios. Uma escolha que melhor nos representasse. Ângelo Roncalli é um homem muito simples, que nunca traiu as suas origens humildes, com uma bondade que algumas vezes beira a ingenuidade. Desculpe-me se desminto a sua opinião, mas o retrato que você pintou do patriarca Roncalli não combina com a pessoa que eu conheço.
Sob a sua aparência humilde, encontra-se uma perspicácia muito afiada. Quem não consegue ver isso é bastante ingênuo. Roncalli poderia deixar a sua marca na igreja. O conclave começou em 25 de outubro e durou 4 dias. Você escreveu na época. Eu 25 de outubro de 1958. Senhor Bichami. Mas o seu nome continuou surgindo com insistência junto com o do cardeal H. Janiam. No dia 28, você observou. O meu pobre nome foi levantado novamente. O senhor me ajude. 28 de outubro, 17 horas e 8 minutos. Habemus Papa! Às 18h20, da varanda central da Catedral de São Pedro, sob o foco dos projetores de televisão, você deu a sua primeira bênção. Nicola também estava lá. No meio da multidão, gritando o seu nome, dizendo que você era o Papa daqueles em sofrimento, dos ajeitados, dos abandonados. Bênção, 18 horas e 30 minutos. Você estava com a saúde debilitada no dia em que foi eleito, mas nunca adiou uma audiência. E ninguém sabe quão fatigante a vida de um papa pode ser. Eu me lembro de um dia, há 5 anos, quando o chá da peça esperava por você na sala do trono. Você chegou carregado na cadeira gestatória, envolvido por uma luz dourada, uma cena perfeita. Mas, observando você de perto, eu vi um momento de consternação em seus olhos, mas nada poderia detê-lo de cumprir sua obrigação. Você imediatamente tranquilizou o Monsenhor Capovilla com um sorriso. Ele também viu o seu lapso momentâneo. Com exceção de você mesmo, querido Ângelo, você nunca negligenciou nada. O Dr. Caputo deve estar chegando aqui a qualquer minuto. Pois eu gostaria de ter uma outra opinião, mas a verdade é que nós precisamos fazer alguns exames clínicos. Não é fácil convencê-lo. Ele continua dizendo que está bem. Entre. Onde? O doutor Valdoni deve examinar sua santidade o mais rápido possível. Ele deve estar aqui. Muito bem, senhor. Eu vou até lá ver. Desculpe-me, mas se ele estivesse lá, deveria saber. Bem, sim, é claro. Bom dia, Santidade. Bom dia. Obrigado, Guido. Você parece um pouco cansado ultimamente. Talvez eu esteja fazendo você trabalhar demais. Nós não éramos tão ocupados em Veneza. Santidade, eu estou tão feliz e honrado que dificilmente me sinto cansado. Mas como você está sendo compensado por esse cansaço que você não sente? Adequadamente.
Mas esse salário adequado é suficiente para você e sua família? Bem, fazemos o que podemos. Guido, o salário dos tipógrafos foi aumentado. E dos carregadores de cadeira. Bom, antes, eles só tinham que carregar o Pio 12. Agora, eles carregam a mim. E eu aumentei os salários dos funcionários. Guido, você é o último da lista. Santidade, muito obrigado, mas isso não é necessário. Diga isso à sua esposa. Estamos atrasados. É verdade que hoje nós vamos... Sim, é verdade. E para onde vamos? Não podem fazer nada a não ser nos esperar. Penitenciária Regina Celli, Roma, 26 de dezembro de 1958. E aí, você não vai tirar a roupa? Está frio aqui. Talvez vocês estejam imaginando por que estou aqui. Bom, vocês não poderiam ir até mim? Boa observação, hein? Não pensem que é fácil para um papa sair. Eu estou aqui para ver vocês. Eu gostaria de colocar meu coração próximo ao de vocês. E próximo aos corações daqueles que estão esperando por vocês em casa. Seus filhos, suas esposas, irmãos e mães, hoje à noite, escrevam para suas famílias e digam a elas que hoje o Papa veio ver vocês. Porque vocês não são homens esquecidos. Vocês, todos, são meus filhos. E eu os abençoo. Lembrarei de vocês com carinho para sempre. No fundo da minha alma, num canto especial do meu coração. Vida longa, João 23! Sua Santidade! Sua Santidade! Tem ele! Deixe falar com ele! Não, não, deixem ele passar. Não. Sua Santidade. Matei um homem. O que o senhor disse não era para mim. Não era. Ah, era sim. Era para você. Era, meu filho. Sim, especialmente para você. Fique em paz. O Senhor conhece a sua dor e Ele o perdoa. Eu vou rezar por você e você por mim. Hoje em uma prisão e amanhã só Deus sabe onde. Ele certamente não está seguindo o modelo de seu predecessor. E o 12 guiou espiritualmente seu rebanho de longe, sem a necessidade de perseguir popularidade. As únicas vezes que ele se aproximou dos fiéis foi durante as liturgias. Eu previni vocês, não há melhor julgamento do que o de um velho colega de escola. Ele também o conhece bem. E embora não se oponha que você seja contrário a ele, talvez não tema você. Ele está longe de ser ingênuo, eu posso lhe dizer isso. Ele não tem medo de mim, nem tem medo de Tardini, que ele nomeou como seu secretário de Estado, nem tem medo de você por esta razão. É melhor ouvir a opinião de um médico sobre isso. O Dr. Valdoni está aqui. Vamos deixar os médicos para os que precisam e não vamos desperdiçar o tempo deles. É o trabalho deles? Ah, está bem. Então, não vamos desperdiçar o nosso tempo com eles. Hã? Ah,
Bom dia, Santidade. É um privilégio sentir a grama sob os pés. Você deveria ter visto que jardins magníficos eu tinha em Istambul. Ah, todas aquelas plantas diferentes, vivendo juntas, pacificamente. Desde então, eu penso que a igreja deveria ser como um jardim. Iluminado por Deus. Não como um museu, um velho museu. Mas eu era apenas um bispo na época e não podia fazer nada quanto a isso. E agora o senhor é o Papa? Sim. O meu coração treme só de pensar. Mas eu pretendo convocar um conselho. Um conselho? Uma assembleia na qual os diáconos africanos, asiáticos e americanos pudessem ser ouvidos. O senhor quer dizer um conselho ecumênico? Sim. Todos os bispos, todos eles. Eles guiam a igreja de lugares que nem sequer imaginamos. Mas, Sua Santidade... É hora de ouvirmos eles. Oh, sente-se. O senhor já falou sobre isso? Você é o primeiro a saber. Acha que precisa de um médico? O senhor está consciente de que esta decisão pode atrair muitas críticas? Sim. Loris, o conselho é necessário. Ele não pode mais ser adiado. Imagine uma igreja na qual todas as vozes são ouvidas, como flores num jardim desabrochando ao sol. Nós podemos fazer isso? Hã? Sim. Eu declaro diante de vocês, veneráveis irmãos, tremendo um pouco, sufocado pela emoção, mas, ao mesmo tempo, com humilde decisão, o nome e o propósito de um conselho ecumênico para a Igreja Universal. Eu peço que rezem por um início providencial e o sucesso de todos os difíceis trabalhos que isso pode implicar, para o qual muitas almas vão olhar com esperança de todo o mundo. Eu devo dizer, eminências, que eu esperava algum tipo de reação, mas não um completo silêncio. Certas notícias podem nos deixar sem palavras. Eu acho que precisamos de mais tempo, Sua Santidade. É uma declaração de suma importância. Quase 100 anos se passaram desde o último conselho. Espero que não tenhamos que aguardar tanto para ver se é hora de realizar um outro. Por que precisamos de um conselho? Pio IX não proclamou a infalibilidade do Papa? Bispos vindos de lugares tão distantes, eles não vão ter a menor ideia de como Roma governa. Suportar suas maneiras rústicas e provincianas é uma coisa, mas que ele tome decisões sem nos consultar é muito diferente. O senhor precisa ser realista, Sua Eminência. Afinal de contas, ele é o Papa. Será mesmo. Confiamos a você uma missão. De encontrar um pontífice de transição. Um que continuasse cuidadosamente os passos de Pio XII com absoluta obediência. E o que conseguimos, hein? Um conselho! Hospital Menino Jesus. Bem-vindo, Santo Padre. Eu não disse que ele viria. Oh,
Sua Santidade, obrigada por ter vindo, Santo Padre. Ela é apenas uma criança e Deus a está levando de nós. Estou aqui para rezar com vocês. Obrigada. Olá, Caterina. Olá, Santo Padre. É mesmo o senhor? É claro. Eu vim visitar você. Eu pedi ao menino Jesus para ver o Papa João, porque estou doente. Ah, não foi isso que os médicos me disseram. E eles são muito bons. Ah, eu trouxe uma coisa para você. Sabe quem é ela? Sei, é Santa Catarina. Viu só? Eu já sabia o seu nome. Agora, coloque-a embaixo do travesseiro. Como eu fazia quando era pequeno. Ou ela vai ficar muito sozinha. O senhor tem outros santinhos para meus amigos? Não, não comigo. Mas eu posso te mandar alguns. E você pode dar a eles. Sua Santidade, eu posso dizer que este agrado é para eles também? Que ideia maravilhosa. Sim, por favor. Sim, diga a eles. Deixe-me rezar por você. Aqui, Sua Santidade, o nosso laboratório de pesquisa e análise. O melhor desse gênero em Roma. Ah, ótimo, ótimo. E aqui está a equipe encarregada dos laboratórios. Médicos e técnicos de laboratório altamente qualificados. Em outras palavras, Sua Santidade, este hospital oferece excelentes resultados de diagnóstico. Isso é maravilhoso. Mantenha um ótimo trabalho. Sua Santidade, eu realmente acho que seria uma boa ideia, já que o senhor está aqui, fazermos alguns exames. Ainda trabalhando, Sua Santidade? Não, só estava olhando meus velhos diários. Sente-se. Toda a minha vida está aqui. Eu comecei a preencher estas páginas quando tinha 14 anos. Veja, este foi do período que passei em Bergamo, de 1899 a 1920. Posso? Sim. Um dos períodos mais felizes da minha vida. O período mais feliz da minha vida. O período que passei com o bispo Radini Tedeschi. Existem encontros na sua vida que simplesmente iluminam você. E quando estamos tristes, eles voltam às nossas mentes como uma melodia que nos segue por todos os lugares, mas não nos distrai. Se você soubesse quanto nos importávamos um com o outro, o bispo Radini e eu. E nós nunca, nunca dissemos. Os homens são tão reservados? Sim. Como nós. Nós dois sabíamos isso. Uma vez ele me pediu para prometer uma coisa. Ângelo, quando a minha hora chegar, eu quero que você esteja lá. Porque você é a pessoa com quem eu mais me importo. E é quem eu quero que esteja lá naquele momento. Padre Loris, você poderia me fazer tal promessa? Você é um amigo. Meu amigo.
Bom dia, Sua Santidade. Ah, Padre Loris. Eu o chamei mais cedo. O que o deteve por tanto tempo? O senhor não está com frio? Não. Não estou com frio. É tão bonito aqui. É tão raro ver Roma coberta de neve. Ah, a cúpula de São Pedro parece um bolo açucarado. Você saiu hoje? Ah, não, não. Eu fui à capela para rezar, então fui buscar aquelas cartas. Eu estava pensando. Por que ainda não recebemos os resultados dos exames médicos? Já sabe, não sabe? Desculpe-me. Mas é tão difícil. O senhor tem câncer, Sua Santidade. Meu estômago. Nada de choro agora. Não temos tempo para isso. Você tem que me ajudar a terminar meu trabalho. O conselho. É só isso que eu quero. Loris. Deus tem me dado tanto. Mesmo se trabalhei muito duro, eu nunca vou poder pagar a ele. Nem posso imaginar continuar sem o senhor. Você não tem tempo para pensar nisso. Você é o secretário de um papa muito ocupado. Você preparou a carta para a Santa Sé? Não, ainda não. Faça isso agora. Vá, Loris. Em 11 de outubro de 1962, depois de 44 meses de preparação, o segundo Conselho Vaticano foi inaugurado. O conselho que você tanto queria. Entre dois corredores de espectadores apaixonados, você foi carregado na sua cadeira gestatória através da Praça São Pedro. O evento que iluminaria o mundo em busca da perfeição espiritual foi testemunhado e seguido por inúmeros canais de TV e emissoras de rádio. Naturalmente, a Cúria tinha críticas com relação a isso. Além de todos os debates sobre liturgia latina, um pedido foi trazido por bispos missionários que solicitavam permissão para rezar a missa na língua de cada país, permitindo que os fiéis compreendessem melhor a palavra de Cristo. Sua direção reiterou que conselhos ecumênicos são celebrações solenes da união de Cristo com a sua igreja. Além do mais, homens, famílias e nações poderiam dirigir suas almas em direção de coisas celestiais. Naquela noite, os fiéis de Roma foram para a Praça São Pedro celebrar a abertura do seu conselho. Você não estava preparado para falar e suas palavras improvisadas sempre permaneceram conosco. Meus queridos filhos, eu ouço as suas vozes. A minha é apenas uma única voz, mas ela carrega a voz de todo o mundo. E esta noite, aqui, o mundo todo está representado. E parece que até mesmo a lua desceu um pouco mais para ver isso. Uma visão maravilhosa. Quando vocês forem para casa, para os seus filhos hoje à noite, deem a eles um agrado suave. E digam que esse agrado é do Papa.
Se houver uma lágrima para secar, então deem uma palavra boa. O Papa está com vocês. In nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Amém. Sua rile, em italiano e em francês, em todas as milhares de línguas que os católicos do mundo falam, todas além do latim, que nenhum deles entende. A igreja sempre cumpriu a sua missão em todo o mundo, por séculos, sem nunca alterar o cânone da missa. Mas os tempos estão mudando, o mundo está avançando, e observamos com desapontamento e tristeza que Roma não percebe isso. Sentem-se. O Papa prometeu não interferir no trabalho do Conselho ou de suas comissões. Mas eu acredito que existem certos aspectos das questões litúrgicas, tais como que língua usar para a missa, que o Papa tem que expressar a sua opinião. A missa sagrada celebrada em línguas primitivas. Imagina isso? Ele transformou a nós da cúria em bonecos. E ainda faz um monumento de si mesmo. Veja, está vendo isso? Ele também está na capa da revista Time. Isso nunca aconteceu. Só demonstra que a sua santidade é um grande comunicador. Ele tem a arte de tocar os corações das pessoas e usa todas as ferramentas disponíveis hoje. Jornais, rádio, televisão. E também as deixa usá-las. Precisamos encontrar uma maneira de reduzir a importância de sua imagem pública. O seu presente reconhecimento é imaculado, impossível de atacar. Sim, mas e quanto ao seu passado? Você lembra quão insuportável os abades do norte eram conosco na Cúria Romana? Os modernistas. Radini Tedeschi era um bispo com tendências progressistas. Você conhece o Ângelo melhor do que qualquer um de nós. Por isso, sabe onde procurar. Você está me pedindo para traí-lo? Não. Estou pedindo um ato de lealdade para com a igreja, que é a igreja na qual você acredita. Bom dia, sua santidade. Padre Loris, o que há de errado? Parece aborrecido. É desagradável trazer más notícias. Não é tão ruim quanto as que eu já recebi. Então o senhor já viu? Sim. Eles dizem que a igreja está caindo no caos por sua causa. E que o senhor é incapaz de proteger a verdade suprema da fé. E que o seu conselho está poluído com modernismo. Estas acusações vieram de dentro destas paredes. Estas paredes não protegem só aqueles que tentam fazer o bem. As pedras que lhe jogam em mim vou deixar no chão. Quem poderia espalhar esta informação controversa de seus anos de seminário? Alguém que esteve no seminário comigo. Cardeal Carcano. Aqui está o senhor. Com isso, o senhor vai dormir bem. Obrigado, irmã Yolanda. Boa noite, santidade. Boa noite. Interrompemos este programa para um boletim de notícias com relação aos novos acontecimentos na contenda entre Boa Estados noite, Unidos da América e União Boa noite, Yolanda. Em águas territoriais cubanas. Boa noite. Um grupo de navios de guerra soviéticos, possivelmente carregando mísseis balísticos de médio alcance, se aproximou do bloqueio naval imposto pelo presidente Kennedy. Não temos ainda nenhum esclarecimento da Casa Branca ou do Kremlin. O mundo está aguardando ansiosamente o perigoso desenvolvimento da situação, que pode se transformar em um conflito nuclear. Parece que não existe uma solução imediata, já que os blocos de lançamento de mísseis de construção soviética foram vistos em Cuba.
Meu Deus. Vamos interromper a nossa irmã Yolanda. Acalme-se. O que vai acontecer, Sua Santidade? A minha família está lá. As minhas irmãs, os meus sobrinhos, as minhas sobrinhas. Não, uma outra guerra, não. O bom Deus não vai deixar isso acontecer, Guido. Ele não vai deixar o mundo chegar a um fim. Porque desta vez poderia realmente ser. O que está acontecendo? A situação em Cuba está se deteriorando. Os americanos estão prontos para um eventual contra-ataque. Os dois lados estão em formação de batalha. A embaixada americana nos mandou uma cópia do seu ultimato. Eles deram aos russos 24 horas para retirar seus navios de batalha da área de isolamento. Bem, e quanto às negociações? Não há nenhuma negociação de paz? Não, monsenhor. No entanto, tenho mais uma coisa a acrescentar. Uma descrição do nosso plano de evacuação em caso de guerra. Se houver uma guerra nuclear, não teremos para onde ir. ...25 de outubro de 1962. O que a igreja mais quer é a paz e a irmandade de todos os homens. Aqueles de vocês em cujas mãos o Senhor colocou o poder, escutem. Escutem o choro angustiado que se levanta de todos os cantos do mundo. Tanto de velhos quanto de jovens, tanto de indivíduos quanto de comunidades. Escutem enquanto isso chega aos céus. Paz. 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 Hoje fazemos esta súplica solene. Nós imploramos aos líderes mundiais que não permaneçam surdos à súplica da humanidade e que poupem o mundo dos horrores de uma guerra cujas terríveis consequências são inimagináveis. Rezamos para que eles possam continuar a negociar e encontrar um acordo, porque esse é o caminho do bom senso e da prudência, que favorece as bênçãos do céu e da terra. E só fazendo assim, eles serão capazes de ter uma consciência limpa antes do julgamento da história. Santidade, soubemos que a frota russa se retirou. O que aconteceu foi um milagre. O milagre, Sua Santidade, foi o seu apelo. Não, não foi só isso. Foi que a vontade divina e a vontade da humanidade coincidiram. Esse foi o verdadeiro milagre. A paz deve ser colocada nas mãos e nos corações de todos os homens, não só dos católicos, porque o Papa deve amar todos os seus filhos igualmente. Sua Santidade. Depressa, estou atrasado. Vamos!
Para trás, liberem o caminho, por favor, saiam do caminho. Aqui estão onde eles. Onde ela está? Eu não estou vendo. Desculpem, saiam do caminho, por favor. Quem é? Rada Khrushcheva, é filha de Khrushchev. A senhora Jubei, senhora Jubei. Khrushchev. Eu e meu pai desejamos um feliz Natal para o Papa João 23. A minha esposa, o seu pai e eu... nós desejamos um Feliz Natal para o Papa. Soubemos que vão ficar aqui por 2 dias. O que pretendem fazer enquanto estiverem em Roma? Nós gostaríamos de conhecer a sua santidade, João 23. No Vaticano? Pessoalmente. Temos os comunistas indo ver o Papa. Nada mais é sagrado. Um belo sorriso. O senhor tem certeza que quer encontrar Conrada Khrushcheva e seu marido? Sua santidade, o senhor tem que entender que a Djubei agora ocupa uma posição chave. Ele é um teórico. Faz parte da hierarquia do Partido Comunista. Veja isso desta maneira, Eminência. Se eu me recusar a ver pessoas que não estão pedindo nada, que simplesmente pediram uma chance de mostrar o seu respeito, estou negando a minha posição anterior. Mas os russos estão tirando vantagem da sua receptividade para fazer propaganda. Khrushchev libertou padres que eram prisioneiros, sem pedir absolutamente nada em troca. E ele respondeu ao meu apelo durante a crise dos mísseis cubanos. Sua santidade, eles são presentes envenenados. Não. Eles são como sinais de um planeta distante. Como podemos não ouvi-los? 7 de março de 1963. Nikita, Alexei, Ivan. Ah. Nikita, como o avô dele. Nikita, cá com E eu sei que Alexei é muito popular no leste. Mas Ivan... João, o nome que eu escolhi para o meu pontificado é também o nome do meu pai e do meu avô. Quando for para casa, na Rússia, dê no pequeno Ivan um abraço especial por mim. Os outros dois não vão se incomodar. Obrigado. Obrigado. Tem certeza? Sim, tenho, Sua Santidade. Não há nenhuma menção do seu encontro com Rada Khrushcheva de Jubei. Estou pasmo, eu realmente não entendo. Eu esperava isso dos outros jornais. Já estou acostumado com os ataques deles. Mas o Osservatore Romano, o nosso próprio jornal, nenhuma nota. Eu fui explícito. Na minha época, a obediência ao Papa era importante. Na verdade, Sua Santidade, houve alguma cobertura da nossa imprensa, ou pelo menos havia. Aqui está o primeiro rascunho de um artigo que vai sair na edição do próximo mês da Fortaleza Católica. Como isso é possível? Um gesto de paz foi transformado num ataque vulgar, obsceno. Você é o responsável por este artigo? Em espírito, se não fisicamente. Ah, olha aqui. Aqui diz... O Papa teve um encontro particular com a filha do líder de um partido político que sempre foi considerado o eterno inimigo da Igreja. Isso me parece uma maneira inadequada de definir o comunismo. Como o senhor o definiria? Eu trabalho para combater, não para definir. Muitas pessoas não têm essa impressão. Os inimigos de ontem podem ser os amigos de amanhã. E a Igreja não tem inimigos. E adversários são aqueles que você enfrenta, Matia.
uma coisa que você fez comigo. Você só me enfrentou. Sempre, Matia. Você tem todo o direito de me substituir. Se você não confia mais em mim, por que não faz isso? Não faço porque eu gosto de você, Matia. Você faz parte da minha vida. Como Nicola. Eu soube que ele estava tentando falar comigo. Eu nunca neguei a minha amizade com Nicola. Se não há mais nada, Sua Santidade. Deus, por que é tão difícil? Paz na Terra. Uma cópia de Paz em Terras em espanhol? Uma cópia de Paz em Terras em francês para o presidente de Gaulle? 11 de abril de 1963. Uma cópia em inglês para o presidente John F. Kennedy. Uma cópia em russo para o premier Nikita Khrushchev. Foi-se na Terra. Que pouco. Tchau, querida. Estou indo. Você não vai deixar Sua Santidade ler os jornais desta manhã? Viu como eles chamam a sua encíclica Pace in Terris? Paz na Terra com um martelo e uma foice. Como se fosse culpa dele que os comunistas tenham ganho 1 milhão de votos nas últimas eleições. E você sabe por quê? Porque muitas de suas encíclicas falam sobre classes de trabalho, direitos das mulheres e dos menos favorecidos. Mas ele está defendendo os direitos humanos. Não significa que ele esteja levando para o lado político. Essa bobagem vai magoá-lo muito, justo agora que a sua saúde está tão ruim. Não se preocupe, Guido. A sua encíclica vai viver para sempre. Enquanto esses jornais vão acabar embrulhando peixes amanhã de manhã. É sexta. O mercado de peixes está aberto hoje. Tchau, querida. Guido, você não trouxe o meu jornal? Eles ainda não entregaram. Ah, que pena. Porque tem uma charge no editorial referente a mim. Sim, mas não se parece nem um pouco com o senhor, eu juro. Então, você viu os jornais? Sim, Santidade. Eu só não podia... Você queria me negar o prazer de ter você me confortando, Guido. Vocês são a minha família, são as pessoas que eu procuro quando estou desapontado, precisando de consolo. Ela está aqui? É verdade que ela está doente, Santidade, e ela parece estar tão bem. Sim, Guido. Ela está doente. Você sabia que reis e rainhas de todo mundo se sentaram naquela cadeira? Você parece uma princesa hoje. Bom dia, Santo Padre. Venha. Você quer experimentar a minha? Uhum. Mas não conte isso a ninguém. Obrigado por vir me visitar. Deus tem as mãos como as suas?
Talvez. Ele fez a terra e os campos. É. Eu suponho que sim. Ele tem as mãos como as minhas. E meio que acontece quando o senhor fica nas mãos de Deus? Você vê todas as pessoas que ama novamente. Então, nunca se sente sozinho? Oh, não. Você nunca se sente sozinho. Mas se o senhor estiver nas mãos de Deus e eu ainda estiver aqui, como eu vou falar com o senhor quando eu quiser? É só me chamar. Eu vou te ouvir. Eu te amo, Papa Bom. Eu posso voltar e visitar o senhor de novo? É claro que pode, Catherine. É claro que pode. Ele disse que eu posso visitar ele de novo. Você vai me deixar eu ver ele, mamãe? É claro. Não chore. Não chore, minha querida. Venha. Venha comigo. O Vaticano anunciou esta manhã que o Papa João XXIII, que está enfermo, vai receber os cardeais da Cúria em seu apartamento particular ao lado dos seus aposentos. Milhares de cartas e telegramas chegaram ao Vaticano com palavras de conforto para o bom Papa João, que mesmo neste momento crítico da sua vida, tem conquistado os corações das pessoas em todo o mundo. Alguém pedindo para falar com o senhor lá embaixo. Comigo? Sim. Cristo, piedade. Cristo, piedade. Cristo, piedade. Nicole. Matia. Eu vi você esta manhã. Então você me viu. Eu estava indo para a Praça São Pedro. Como ele está? Você vai ver ele de novo antes que... Eu tenho... Eu nunca disse a ele da sua carta. Me perdoe. Abrace ele por mim. Posso abraçar você? Pensei que não o veria novamente. Não diga isso, por favor. Eu estava com Nicola. Você viu ele? Sim. Ele está na praça, fazendo vigília com as outras. Ele queria abraçar você, mas sabe, anjo, que ele não tem esse privilégio. Somos ainda nós. Como? Quando éramos jovens, como vai ser para sempre? Ouça a minha confissão. Não.
Eu sei o que você quer me dizer. Por favor, me perdoe. Sempre vai haver um lugar no meu coração para você, Matia. Por favor, não sofra. Nós somos criaturas do céu. Estamos aqui por algum tempo. E depois continuamos a nossa jornada. Com licença. Tenho certeza de que o bom Deus, com toda a sua misericórdia, não vai me impedir de juntar-me a Ele. Eu dei minha vida para a igreja e para a unidade de todos os cristãos. Mas, Padre Loris, deve existir um diálogo entre todas as religiões pela paz mundial. Santo Padre. Santo Padre, Santo Padre. De junho de 1963, 19:45. Agora ele se foi, não é, mamãe? Sim. Não fique triste. Sabe, eu posso falar com ele. Ele me disse que eu podia. Você pode me ouvir, certo, Papa Bull? Olá, Papa Bull. Olá. Com profundo pesar, damos a notícia da morte do pontífice João XXIII. O bondoso Papa deu o último suspiro, serenamente, depois de ter recebido os sacramentos da Santa Igreja Romana. Em seus aposentos, no Palácio Apostólico, exatamente às 19:49 de hoje, 3 de junho de 1963. Cercado por seus colaboradores, parentes
e médicos. Apesar de debilitado pela doença fatal, o Vigário de Cristo continuou sua missão sagrada com grande coragem e entusiasmo pastoral, cumprindo os seus deveres até o seu último suspiro.